O escritor e pesquisador espiritualista Wagner Borges fez uma palestra ontem na Unisanta. Foi uma oportunidade para tirar dúvidas e ampliar os conhecimentos. Autor de 12 livros dentro da temática espiritual, o escritor Wagner Borges falou sobre o tema Mãos de Luz para uma atenta plateia. Dessa vez me pediram para falar sobre Mãos de Luz, energia, aura, que é aquele campo energético, e como é que são as formas de passagem de energia com as mãos, que praticamente todas as doutrinas no mundo inteiro têm sua maneira de energizar. O escritor e pesquisador veio a convite do curso de fisioterapia da Unisanta. Ele explicou sobre temas como a aura das mãos e a terapia energética ou vibracional. O trabalho com energia, com fluxos de energia, nós na fisioterapia nós chamamos isso de terapias vibracionais. Porque o reequilíbrio, o campo energético dos indivíduos, de todo indivíduo que está com disfunção ou doença, o campo vibracional está alterado. Então eu preciso de uma carga de energia para reequilibrar o campo vibracional do paciente e dessa forma o paciente ele consegue, reequilibrando o seu corpo energético, ele consegue captar a energia do meio ambiente, nutrir o seu corpo físico e dessa forma regularizar as funções corporais. O público pôde esclarecer dúvidas. Integrantes do Núcleo de Desenvolvimento Espiritual não perderam a oportunidade de adquirir mais conhecimento. Eu acho que cada ser humano deveria, pelo menos, aprender um pouquinho daquilo que ele pode ensinar para a gente. Para o ser humano, isso é muito importante. Nos ajuda a compreender, a ter consciência de quem somos, o que é que nós estamos fazendo aqui e para onde vamos.